Janos. Our next competitor in the 105 for the 2013 World Yo-Yo Contest from Hungary, Janos. I was 5 and he was 6. We go around horses. A minha mãe, a minha família desesperada,
resolveu partir para a cidade de São Paulo, capital. Chegando em São Paulo, fiquei na casa dos amigos e eles me levaram ao hospital. Chegando lá, um mês que eu estava lá, já descobri que não tinha. Era um câncer muito raro que aconteceu em pessoas e em crianças. E aí começaram o tratamento. Foi várias cirurgias. A primeira cirurgia foi só para tirar um pedaço da carne para fazer a biópsia. E aí a segunda cirurgia foi para tirar o câncer. Nessa cirurgia foram mais de 12 horas de cirurgia. Eu fiquei quase um dia dentro da sala de cirurgia para tirar a doença. Só que isso, para tirar essa doença, era tirar a doença e o meu gosto. Com isso, eles tiraram todo o meu gosto, você pode ver que tem a cicatriz aqui, fora, quando foi tirado tudinho. E na mesma hora que eles tiraram, eles colocaram outros pedaços. Só que por 4 horas que eu estava no quarto, veio a rejeição da minha própria pele. Voltei para a sala de cirurgia. Chegando lá, eles retiraram tudo que eles tinham colocado. Fiquei quase 8 horas mais na sala. Eles tiraram tudo. Voltei para o quarto. Fiquei internado 9 meses internado no hospital e nada resolvi. Liberaram eu para ir para casa. Só que eu, como eu não tinha gosto, era metade, tirar tudo o gosto. Eu não comia pela boca, só pelo sonda. Era muito difícil. Quando eu saí na rua, fiquei 9 meses internado. Quando saí na rua, foi muito difícil para mim. No começo, eu não queria sair de casa. Eu fiquei muito tempo fechado no quarto. Não queria falar com ninguém, só queria ver só minha mãe só. Não falava com ninguém. Mas, devagar, com o passar do tempo, eu fui cicatrizando, fui ficando melhor. Aí eu fui ficando mais calmo, fui aceitando. Isso podia acontecer com qualquer um. Eu fui aceitando. Minha mãe sempre me ajudou. E agora, como estou com 22 anos, mas já passei muita coisa. E como uma cirurgia, graças a Deus, deu certo, que foi essa parte aqui que eu fui colocado, graças a Deus, essa parte que deu certo. Ajudou bastante, porque fechou um pouco do rosto. Mas mesmo assim falta essa parte. Falta muita coisa. É muito difícil. Às vezes é difícil para comer alguma coisa. E eu já fui em vários lugares, vários hospitais. E ninguém sabe o que fazer, porque é uma cirurgia muito cara. Preciso de muita coisa ninguém tem coragem de colocar a mão para poder ajudar. Eu estou com 22 anos, faz muito tempo já que eu estou assim. Andar na rua não é fácil, porque se andar na rua, o pessoal te olha com outro jeito, não com jeito normal. Você percebe, eu percebo isso. É difícil, mas eu nunca baixei minha cabeça, estou sempre lutando. É difícil para arrumar serviço, é difícil para eu fazer qualquer coisa que eu não tenha conseguido. Isso é muito difícil para uma pessoa como eu, nessa minha situação. Mas eu espero que vocês, vendo esse vídeo, possam divulgar para poder alguém poder olhar